O primeiro sargento Casarino trabalha no P3 do 4 BBM. Eu e minha família também assistimos o programa Segurança em Debate. Soldado Adilson, do 4 BBM, eu também assisto o programa Segurança em Debate. Sou soldado Sabrina, trabalho no setor de trânsito 4 BBM e também assisto o programa Segurança em Debate. Ineficiência do sistema. Muito boa noite. Hoje é 2 de outubro, nós estávamos aqui já conversando. Queremos agradecer aí ao nosso telespectador, você que está em casa. 2 de outubro, uma noite um pouco fria na cidade de Pelotas. Esse é o programa Segurança e Debate, que tem a responsabilidade da Associação de Cabos e Soldados João Adalto do Rosário. Ela tem o seu prédio próprio, sua sede própria ali na rua Dom Pedro II, número 1057, entre Barão de Santa Tecla e Saldanha Marinho. Então a gente agradece mais uma vez a direção da TVC, a nossa presidente Aline Mendes, nosso vice-presidente Renato Costa, agradecemos também a técnica do Birinha e sempre a coordenação do trabalho com Anderson Rodrigues. Então você que está em casa, o nosso muito obrigado pela audiência. A audiência no programa passado foi uma audiência que superou a nossa expectativa. Pedimos aqui desculpa aos nossos telespectadores, aqueles e aquelas que não puderam ligar. Pedimos desculpa porque trouxemos apenas um brinde e até mesmo durante a reprise ou as reprises recebi várias ligações, mensagens do pessoal solicitando um brinde, mas esse problema eu repassei para o Anderson e nós estamos tentando contornar. E todas aquelas pessoas que de uma forma ou de outra participam do nosso programa, seja ela por mensagem, ligando para o 3229-3329 ou passando uma mensagem por 9166-7985, nós vamos tentar contemplá-los com um brinde, até porque temos vários apoiadores culturais. Eu tenho certeza que nenhum deles vai se negar em que nós possamos possibilitar um brinde para os nossos telespectadores. Então, mais uma vez, a você que há 6 anos assiste o programa Segurança e Debate, o nosso obrigado. A você que está assistindo pela primeira vez, também não saia daí. Nós agradecemos mais uma vez a presença também do nosso convidado, Dr. Jorge André Brum Rodrigues, ele que por 30 anos vestiu a farda da Brigada Militar, essa instituição que é a única instituição de Estado que está presente nos 497 municípios do Rio Grande do Sul. A gente diz, por um lado, que é um orgulho e, ao mesmo tempo, a gente fica pensando que é uma tristeza. Porque se é a única instituição de Estado que está presente nos 497 municípios, para mim, que sou policial já há 26 anos e que visto com muito orgulho a farda da Brigada Militar, volto a dizer de novo, é uma satisfação, mas ao mesmo tempo é uma tristeza, porque é a única instituição de Estado que está presente nos 497 municípios do Rio Grande do Sul. Então isso é lamentável, muitas vezes também apenas um policial, 2 policiais, 4, 5 policiais que fazem a segurança de uma pequena cidade. Então, a gente gostaria que o Estado como um todo, e aí não estou fazendo nenhuma crítica ao município, nenhuma crítica ao governo do Estado, nenhuma crítica ao governo federal, mas gostaríamos que o Estado brasileiro estivesse presente de toda a sua plenitude em todos os municípios. Que nos municípios não faltasse saúde, não faltasse educação, não faltasse segurança, que não faltasse o básico para a sociedade. Mas, lamentavelmente, o dado que se tem é esse. De um lado, o orgulho de ser a única instituição de Estado presente nos 497 municípios do Rio Grande do Sul. Por outro lado, tristeza, porque é a única instituição de Estado que está presente nos 497 municípios. E quando o Estado falha, acaba acontecendo conflito. E muitas vezes nesses conflitos que os policiais acabam se envolvendo e, em se envolvendo, acabam gerando outros também conflitos. E aí é onde que entra o conhecimento científico do nosso amigo Dr. Jorge André Brum Rodrigues, que por muitos anos foi cabo na Brigada Militar, sargento, e que agora chegou à condição de tenente e também já na reserva, todo mundo conhece como aposentadoria, já aposentado agora, advogando, principalmente nas causas relativas aos direitos dos policiais e bombeiros militares, profissionais esses que por muitos anos não tiveram direito. Quero lembrar também que, por muito orgulho, eu tenho um convívio com os meus amigos da reserva, sejam eles homens e mulheres, por incrível que pareça, aqui já falei e vou retornar a falar, nós temos muitas policiais femininas já na inatividade, ou seja, aquelas policiais que por um motivo de alguma ocorrência já não voltarão mais para a ativa da brigada, o que a gente lamenta, né, porque geralmente elas ficam com alguma sequela.
na sua saúde, tendo em vista que a nossa profissão, muitas vezes, a gente tem que colocar a vida em risco, e lamenta também porque o Estado brasileiro, ele valoriza o policial pela vida dele e não pelo conhecimento científico, haja vista o valor que se percebe hoje. Muitas vezes se recebe R$1.200 pelo valor da vida, que não tem valor, e se recebe como básico R$400, R$500, muitas vezes até mesmo menos que um salário mínimo, que a gente lamenta e também se diz culpado, porque talvez não seja a força das instituições que deveria de ser maior, mas é preciso também que os nossos colegas entendam que a gente tem que sair de uma posição de conforto. Não pode ser apenas o presidente de uma entidade, os diretores de uma entidade, né, ou uma entidade que fique fazendo apenas festa. Nós precisamos que as nossas entidades, que não são sindicatos, porque não podemos nos sindicalizar, mas que as entidades tenham voz e vez. E muitas vezes, quando essas entidades têm voz e vez, aí se confunde. Aí se confunde um policial militar com o presidente. Aí se confunde os direitos do não ter direito. E é essa inversão que a gente não concorda, não aceita, até pelo conhecimento de 26 anos de profissão, porque sou um cidadão, moro nesse país, tenho muito orgulho de ser brasileiro, muito orgulho de ser gaúcho. E o meu conhecimento científico, sou graduado em Direito, estou fazendo pós-graduação em Segurança Pública, fui o único gaúcho, 4 anos membro do Conselho Nacional de Segurança Pública. O último debate que eu participei foram 6 dias no estado de Minas Gerais. Depois, antes de Minas Gerais, participei 4 dias em Fortaleza, no Ceará, também sobre debate sobre segurança. Então, eu me coloco à disposição de qualquer pessoa, de qualquer instituição, para fazer o bom debate sobre segurança pública. Então, as instituições têm que aprender isso. A esse novo momento dos policiais da base da segurança pública, dos bombeiros da base da segurança pública, dos profissionais da segurança pública e da segurança privada da base, debatendo, fazendo bom debate sobre segurança. E é preciso, então, que as instituições, que as pessoas, e até mesmo que aqueles que definem as políticas públicas de segurança nesse país, tenham que aprender essa nova realidade. E as instituições também. É um novo momento. É preciso que se faça a discussão sobre a segurança ou a insegurança que nós vivemos. E eu posso dizer com toda tranquilidade, hoje os policiais gaúchos estão acuados. Acuados pelo momento que se vive, a polícia está acuada, e quando a polícia está acuada, meu amigo, não é bom para ninguém. Não é bom para ninguém. Então é para falar sobre isso que nós convidamos o bacharel em Direito, melhor dizendo, o doutor Jorge André Bruno Rodrigues, um profissional que muito nos orgulha. Quero dizer para você também que muitas vezes você está na rua, e era isso que eu queria dizer, perdi um pouco o fio da meada, tenho orgulho de conviver com policiais que por muitos anos tiveram o direito de não ter direito, que trabalhavam 24/24, que não tinham folga, que não tinham a Constituição de 88 e mesmo depois de 88 respeitada. O que diz no artigo 7º, parágrafo 4 da Constituição? Uma folga semanal, preferencialmente aos domingos. E exatamente aos domingos que os policiais estão trabalhando nos jogos de futebol. Exatamente no domingo que o policial está trabalhando nas eleições. E quando que ele vai ter os seus direitos respeitados? E quando não tem o Campeonato Gaúcho, por que que ele não está de folga? E quando não tem a Operação Golfinho, por que que ele não está de folga? E quando não tem as eleições, que se tem só de 2 em 2 anos, por que que ele não está de folga? Tem que ser respeitado. E mais, eu vou além, trazendo principalmente para o aspecto do direito. Quando se tem audiência no fórum, por exemplo, é lamentável que um policial de férias, de licença, tenha que voltar. E olha quantos anos eu falei isso, quantos anos nós falamos isso, e agora pela primeira vez estamos falando para a sociedade. Um policial tem que muitas vezes voltar das suas férias, voltar do seu lazer, para ir no fórum para ser testemunha. E é trocado apenas um dia por um dia. Isso é lamentável. Nós já tivemos uma situação parecida com essa na Associação de Cabos Soldados, onde tivemos que precisar do apoio do nosso motorista da ambulância, doutor André. Ele foi lá e fez o trabalho dele nas suas férias. Sabe quantos dias ele recebeu de retorno? 15 dias por um dia. Eu entendo que não pode ser um dia por um dia. Não pode ser um dia por um dia. E lá na associação a gente trata dessa forma. Ou seja, o motorista da ambulância teve que vir trabalhar, ele precisou, ele mesmo já se programou antes das férias, fez questão de fazer aquela remoção com a ambulância, fez a remoção e um dia das suas férias foi trocado, foi substituído, né? E eu acho que é uma troca até que nem deveria existir, mas ele foi voluntário para fazer isso, por 15 dias. E é lamentável que policiais e bombeiros, muitas vezes, ou profissionais de segurança como um todo,
de férias, tenham que voltar das suas férias, independente do lugar onde estão, ser testemunha e depois ser trocado apenas por um dia. Então, a gente tem feito essa luta e gostaríamos que isso, com o tempo, fosse revertido. Então, mais uma vez, muito obrigado pela sua presença, parabéns pelo excelente trabalho que faz para a associação, porque além de um grande advogado, é um grande amigo. Obrigado pelas tuas palavras, Domingues. Eu gostaria de agradecer a oportunidade de comparecer mais uma vez aqui no programa, mandar um abraço para os nossos telespectadores, para os camaradas da Brigada Militar, para os meus familiares, para o Carlitos, que está nos assistindo, um beijo para o Carlitos, para a Carla, minha esposa, companheira de 30 anos, né? Estamos 30 anos nessa luta, ela já passou tudo aquilo que a esposa de um policial passa, né? Aquelas dificuldades, aquela necessidade de tu ter uma companheira junto contigo nesses momentos que não são fáceis. Um abraço também para minha mãe, a dona Jerusa, né? Que também assiste bastante o Segurança em Debate, né? Dizer que é um prazer a gente poder estar aqui no programa, agora já na aposentadoria, né? Na reserva remunerada, e atuando como advogado nessas questões que a gente já vem ao longo da nossa carreira, né? Concomitante com a nossa atividade policial, a gente já trabalhava bastante nessas questões de defesa dos direitos dos policiais. Hoje a minha condição aqui, eu gostaria de deixar bem clara, ela é de membro do Departamento de Defesa dos Direitos Humanos dos Policiais da Associação de Cabos e Soldados. É importante a gente deixar isso bem claro para os nossos telespectadores e para aqueles que gravam o programa, né, e usam para seja lá o que for, qual é a minha posição hoje aqui no programa. Né? Nós temos que tomar esse cuidado, sabe muito bem, o Domingues melhor do que ninguém, de que a gente vive num Estado democrático de direito, mas que, na verdade, não é tão democrático assim. Aquelas liberdades que se imagina que todo cidadão tem, de poder se expressar livremente, né, levar o seu pensamento, dizer aquilo que entende a respeito de determinados temas, não tem tanta liberdade assim. Então, nós temos que tomar esses cuidados. Eu hoje aqui, como membro do Departamento de Defesa dos Direitos Humanos dos Policiais, né, gostaria de dizer que levar um pouco para o nosso telespectador de informações a respeito do trabalho que a gente vem executando. E é um trabalho muito importante, porque até bem pouco tempo, em alguns locais ainda é assim, o policial ele é um cidadão que não tem garantidos todos os direitos que estão previstos na Constituição. Então, existem muitos abusos, muitas ilegalidades, né? Muitos desrespeitos, muita violência contra o policial que precisam ser denunciados. Quando se apresenta para a sociedade, e o pessoal teve a oportunidade de ver essa atuação do departamento lá em Jaguarão, quando se apresenta para a sociedade um núcleo de defesa de direitos humanos de policiais, isso acaba chocando algumas pessoas. Aquelas pessoas que não estão acostumadas em ver o policial se manifestando, brigando, né, lutando por aquilo que é de direito, por aquilo que está lá na Carta Constitucional, que está na Constituição e que é direito dele. Isso não é muito comum. Então, eu venho, agora nessa atividade como advogado, venho encontrando algumas dificuldades nesse sentido, porque a presença de um advogado para tratar de questões dos policiais, de direitos dos policiais, não é uma coisa comum. Não é muito comum o policial, embora ele tenha direito, ele poder contar com a presença de um advogado para tratar das suas questões, quando ele é acusado, quando ele é ameaçado, sofre algum tipo de violência. Então, eu encontro ainda alguma dificuldade em relação a isso, né? Existe muita resistência. As pessoas não estão acostumadas em ver o policial chegar com um advogado ao lado, para fazer a sua defesa com um advogado ao lado. Isso não é muito comum, né? Então, graças a Deus, a gente está tendo essa oportunidade, a associação nos proporciona essa possibilidade de estar junto com esses colegas que encontram algum tipo de dificuldade nesse sentido, para que a gente possa garantir que eles tenham os seus direitos respeitados. Parece que é possível
entender a partir da sua fala que tem determinadas instituições, e aqui a gente aproveita para cortar na carne, porque se tem alguém que defende ao longo desses anos uma mudança na matriz curricular da polícia, ou das polícias, né, principalmente das polícias militares, se tem alguém que quer que os nossos regulamentos disciplinares sejam de acordo com a Constituição, até porque já existe um entendimento até mesmo do Ministério Público Militar no Rio Grande do Sul de que o nosso regulamento disciplinar é inconstitucional, se tem alguém que faz essa defesa, é a associação. Se tem alguém que está pagando esse preço, esse alguém sou eu. Então, como eu sempre disse aqui, nós não coadunamos com nenhum tipo de violência. Ou seja, não coadunamos, nós não concordamos. Mas é preciso também que se faça uma dicotomia, uma separação entre os bons policiais e os maus policiais. Que existe isso? Bom, isso existe em tudo que é instituição. Nós já vimos outro dia, e aí a gente pode falar até de casos concretos, de um promotor que matou uma pessoa. Isso foi um caso que foi falado Brasil afora. Nós tivemos o caso de um juiz que matou um segurança de um supermercado por uma questão, até onde se sabe, de forma banal. Nós tivemos o caso de uma outra autoridade que matou um cidadão numa praia simplesmente porque ele olhou para sua namorada. Então a gente não concorda de forma alguma. Agora, é preciso que se diga também que nós temos instituições que nos defendem, que nós temos profissionais habilitados para fazer a nossa defesa. Então é isso que a gente quer deixar bem claro, em momento algum, e aí eu quero ler depois um documento que nós recebemos com todo respeito, com todo carinho, por parte do Ministério Público do Estado do Rio Grande do Sul, e aqui quero mais uma vez deixar as portas abertas para o Ministério Público, quero dizer para as pessoas que estão em casa que um promotor sempre é importante para a oxigenação do sistema, né? Eu tenho um documento aqui, a gente vai colocar depois as imagens da nossa manifestação em solidariedade da sociedade de Jaguarão em solidariedade aos policiais, e quando for feito isso, eu vou então ler aqui o documento na íntegra, né? Eu poderia ler apenas o que me interessa desse documento, porque eu, nesse momento, nós detemos a condição de fazer isso, o programa é da associação, a responsabilidade é da associação, mas nós entendemos que, em respeito ao Ministério Público, nós vamos ler na íntegra o que nos serve e o que não nos serve. É assim que as coisas têm que ser feitas, com clareza, o que me serve e o que não me serve. Né? Então a gente vai ler com toda tranquilidade, como eu disse, com todo respeito a essa instituição. Se assim não fosse, nós não teríamos, por exemplo, aqui em Pelotas, uma parceria com o Ministério Público de Pelotas. Se não fosse assim, eu estaria hoje indignado com o promotor José Olavo, por exemplo, que foi meu professor e que muitas vezes está na condição de promotor acusando, em determinada situação, policiais. Então, a gente não mistura as coisas. Não podemos ficar vinculados, muitas vezes, à prova. Isso é muito complicado. Então, assim, ó, eu vou ler depois, na íntegra, o documento que nos foi encaminhado, né, pelo Ministério Público do Estado do Rio Grande do Sul, um documento de 17 de setembro de 2014. Quero dizer também que nós vamos responder esse documento para o Ministério Público. Temos toda a condição, temos todo o conhecimento jurídico para fazer essa resposta, sem problema nenhum. E deixamos esse programa como espaço também para o Ministério Público do Estado do Rio Grande do Sul. Esse programa não é um programa meu, em que pese a ser um programa da associação, ele está pronto aqui e habilitado porque ele está chegando na sociedade, esse é o papel social e funcional de um programa de televisão, né? Ele está aqui também para que seja feito o contraponto. Se o contraponto tiver que ser feito aqui nesse espaço nosso, o programa está à disposição. Se alguém tiver algum medo de vir aqui porque nós somos policiais, e somos policiais, ou estamos policiais, bom, a gente abre o espaço de uma hora e meia para que alguém venha aqui e faça a explanação que quiser, sem problema nenhum. Agora, quero dizer que nós também não ficamos acanhados porque recebemos um documento. Vamos responder na mesma altura, sem problema nenhum. É até muito bom que isso aconteça, porque nós também temos muitas demandas que são do nosso pessoal, dos nossos colegas, muitas demandas que são de responsabilidade, de competência do Ministério Público acompanhar, apurar, que aproveitando essa interligação, né, essa aproximação, a gente também gostaria e vamos levar várias dessas demandas para o Ministério Público, para que eles também se posicionem a respeito, porque nós não podemos aceitar que essa posição importante que o Ministério Público exerce dentro da sociedade, ela seja tão acanhada em relação às demandas da Brigada Militar, do efetivo da Brigada Militar. E a gente sabe que
que existem muitas questões de violação de direitos humanos, violação de garantias individuais, e isso é de competência do Ministério Público, sim. E a gente, inclusive, já externou muitas dessas questões, inclusive, eu posso falar isso aqui, porque eu faço a tua defesa num processo administrativo, onde tu está respondendo a esse processo administrativo, justamente por ter dito para a imprensa por que tu estava sendo preso, né, quando questionado. Então, eu fazendo essa tua defesa, a gente levou algumas questões, algumas violências que tu sofreu por parte da administração militar e não tivemos resposta nenhuma, né? É um silêncio total. E a gente leva isso para as instituições, e são instituições que estão destinadas justamente para fazer esse tipo de controle e não se obtém resposta. Então, é muito importante que o Ministério Público tenha nos respondido à Comissão de Direitos Humanos sobre aquilo que aconteceu lá em Jaguarão, né? E a gente gostaria também que respondesse a outras demandas que já foram levadas. Não, inclusive, até quero esclarecer aqui, já que o amigo tocou nesse assunto, no dia 4 e 5 de dezembro do ano passado, todo mundo sabe, ou para quem não sabe vai ficar sabendo pela primeira vez, eu fui preso administrativamente na Brigada Militar por ser militar, porque foi entendido que eu fiz uma crítica ao superior hierárquico, fui enquadrado no artigo 266 por criticar o superior hierárquico. Na época, a minha defesa foi no sentido de que nós tínhamos poucas viaturas aqui na nossa cidade, nós tínhamos pouco efetivo, que não era atendido e não continuam sendo atendidos os policiais militares e bombeiros militares inativos da reserva e suas pensionistas e seus familiares, diferentemente do que acontece no Exército, por exemplo. Aqui sempre parabenizei o 9º Batalhão de Infantaria Motorizada e a 8ª Brigada do Exército por atenderem, né, por darem esse atendimento. Também já falei aqui, e porque vi isso com os meus próprios olhos, um bom atendimento que é feito para os policiais militares da reserva e seus familiares na cidade de Osório. Então a gente tem que pensar. Essa estrutura, ela existe para quem e por quê? Ela existe porque nós somos militares. Bom, se ela existe para ser cobrada para os militares nos seus deveres, bom, ela também tem que existir para os seus direitos. Então, essa é a questão. Então, eu fui preso 2 dias. Antes de ser preso, eu dei uma entrevista para 2 emissoras de televisão de canal aberto aqui da cidade de Pelotas, explicando por que eu estava sendo preso. Porque eu não matei, eu não roubei, eu não estuprei, né? Sou um pai de família. Já estive numa outra condição onde o meu nome foi colocado à disposição da sociedade de Pelotas para uma outra situação que não vem o caso no momento e até não podemos falar, não é? E tenho familiares, tenho boas relações, posso dizer. Então eu expliquei, foi isso que aconteceu, porque eu dei uma entrevista. Para minha surpresa e para nossa surpresa, a administração abre um novo processo contra a minha pessoa, né? Por ter me manifestado na imprensa explicando por que eu estava sendo preso. Então, eu estou hoje respondendo um novo processo, corro o risco de, aos 26 anos de serviço, ser excluído da corporação. Essa é a situação no momento, exatamente por ter dado uma entrevista. E a gente fica perplexo com isso, porque fazem 6 anos que nós temos o programa Segurança em Debate. Um primeiro ano foi apresentado pelo jornalista Carlos Machado. Aproveitar e mandar um abraço para o Machado e a todos os jornalistas. No segundo ano, ele foi apresentado por um período pelo Valdemir Coutinho, sargento da Brigada, quem mandamos um abraço também. E, posteriormente, esse programa foi apresentado, né, ou levado até a sua casa, melhor dizendo, por mim. E, em momento algum, foi pedido por qualquer instituição um DVD que tenha tido um ataque meu, da associação, a qualquer pessoa ou qualquer instituição. Então, se não fiz isso durante 6 anos, porque até mesmo quando o programa era apresentado pelo Machado e pelo Coutinho, nós participávamos, quer na organização do programa, quer na participação aqui na mesa, tanto lá na TV Cidade quanto aqui na TVC, se em 6 anos eu não fiz isso, por que que eu faria isso agora em pouco tempo? Agora me causa surpresa, porque eu já começo a pensar que estou sendo perseguido, ou estou incomodando alguém ou alguma instituição. Nunca fiz isso, não procuro fazer isso, mas também não quero ficar incomodado. Daqui a pouco as coisas vão começar a se inverter e eu vou começar também a fazer o contraponto disso. E vou fazer onde? Na justiça. E aquele que hoje é autoridade coatora, bom,
nós vamos reverter esse quadro, vamos colocar ele na condição, então, de, no mínimo, acusado, e para que transformá-lo também em réu, seja ele o Estado ou seja ele a autoridade coatora. Então, para quem sabe do que eu estou falando, aqui fica um recado, não é uma ameaça nem nada, mas é a minha defesa. Por enquanto, estou só me defendendo, mas posso começar a me defender atacando também, e sei fazer isso, sei os caminhos para fazer isso. Então, quero mais uma vez agradecer a oportunidade de poder esclarecer para a sociedade, né, aproveitar para também mandar um abraço para minha esposa Thaís, minha companheira, minha amiga, que está sempre do meu lado, para o meu filho de coração, o Vitor, e também para minha filha Júlia e para o meu filho Huller. É, essa questão da distinção que tem que ser feita entre o presidente de uma associação que foi eleito pelos policiais para fazer a sua representatividade, a sua representação em questões importantes, como são questões salariais, contestação ao regulamento disciplinar, que ele é manifestamente inconstitucional, cheio de ilegalidades, né? Tem que se diferenciar o presidente da associação, que é o porta-voz dos seus associados, do policial militar. O policial militar, eu sei que tu, na tua carreira, tu tens uma conduta ilibada, tu não tem nenhuma punição por atividade de serviço, né? As punições são relacionadas à tua atuação como presidente de associação de classe, né? E isso aí é uma coisa que nos deixa muito desconfortável, porque existem outras associações também de classe da Brigada Militar, e não é o mesmo tratamento que recebe. Então, esse tratamento que me parece direcionado ao presidente da Associação de Cabos e Soldados aqui de Pelotas, que é, aliás, é a associação que tem uma atuação muito forte na defesa de direitos humanos dos policiais, isso é uma coisa que me deixa desconfortável, porque uma das garantias que estão previstas na Constituição como garantia fundamental é a liberdade de expressão, o direito de associação. Isso não vem sendo respeitado, né? E nós não podemos ficar calados diante desse tipo de acontecimento. Então, é por isso que a gente vem trabalhando bastante, não vamos, como tu falou, não vamos nos intimidar com relação a isso, vamos utilizar a lei, porque a lei está aí para todo mundo, né? E é um mecanismo que a gente tem para ser utilizado, e se for necessário a gente vai realmente buscar responsabilização. Por enquanto vem sofrendo toda essa carga, e é uma carga muito pesada, porque é um sistema muito, muito grande, muito complexo, muito poderoso, e eu sei que sofrer essas pressões não é uma coisa muito fácil. Eu sei o que isso representou na tua vida, representou para a tua saúde, né, para a tua vida familiar. Eu tenho esse entendimento, e sinceramente, eu não sei como é que tu tens suportado todo esse impacto, né, dessa pressão. Mas com certeza nós vamos superar tudo isso. É importante que fale. Eu sei que tu não gosta de falar nesses assuntos, mas eu, já que eu estou aqui, né, e como eu te disse, representando o Departamento de Defesa de Direitos Humanos da Associação, eu tenho total liberdade de falar o que eu entendo que tem que ser falado. Né? Então, isso é uma coisa que me incomoda bastante, eu não poderia perder essa oportunidade de falar isso. Não, eu agradeço e fico bem à vontade ao seu lado, porque sei que se trata de um grande profissional, uma pessoa que tem uma experiência, que viveu na caserna, que viveu as injustiças também, as dificuldades. Para quem não sabe, já vamos aproveitar aqui para fazer esse esclarecimento, quando cabo da brigada e lá no começo da faculdade de Direito, também teve que achar alternativas para poder estudar, porque o estudo nunca foi considerado, e por incrível que pareça, até hoje não é considerado, né? Nós tivemos recentemente um grande debate aí sobre a inclusão ou não inclusão com o terceiro grau, e aqui quero deixar bem claro a nossa posição, que ela é pela inclusão com o terceiro grau na instituição de Polícia Militar no Estado do Rio Grande do Sul. O que nós não concordamos, e vamos trabalhar fortemente para isso, é para desconstituir, para tirar como regramento, como necessidade de um concurso da Brigada Militar aqui no Estado do Rio Grande do Sul, a habilitação. Nós entendemos que a habilitação não tem sentido nenhum ser cobrada para o concurso na Brigada. A habilitação, pela experiência e por viver a questão, principalmente com os alunos soldados, ou até mesmo com os candidatos, porque nós fizemos cursinho preparatório para candidatos, a habilitação hoje exclui muito mais pessoas do concurso para Polícia Militar no Estado do Rio Grande do Sul, para a Brigada Militar, do que
o terceiro grau. A habilitação não tem sentido nenhum na medida que ela não é necessária depois da formação de soldado. Então, você entra na condição de aluno soldado e o pré-requisito é ter habilitação. Depois que você está formado, precisa fazer um outro curso para poder dirigir uma viatura. Então, ou para poder pilotar uma moto da polícia. Então, não tem necessidade. O que tem que acontecer é o que acontece no Exército, por exemplo. E se somos militares, temos que buscar bons exemplos. E as Forças Armadas estão dando esses bons exemplos. Tu entra, então, como aluno soldado, faz a tua habilitação dentro da instituição, porque tem a estrutura para fazer isso, tem profissionais habilitados para isso. Faz o CHC dentro da brigada. E depois, tu já sai, ao final do curso, habilitado para dirigir. O que não pode acontecer é ser um pré-requisito para tu entrar, quando chega ao final do curso, ninguém está habilitado, né? E depois, quando precisam de policiais, eles são muitas vezes classificados em outras cidades onde tem necessidade de ter motorista habilitado e ele não está habilitado, e vai ficar, quem sabe, 5, 10, 20, 30 anos sem se habilitar, sem poder dirigir uma viatura, muitas vezes com necessidade. Nós tivemos um caso aqui em Pelotas, onde um policial, há muitos anos, onde um policial teve que ser socorrido por uma pessoa que não era policial, porque o motorista não sabia dirigir, o patrulheiro não sabia dirigir, somente o motorista. E o motorista ficou baleado. E aí uma pessoa que não era policial teve que pegar o volante e sair. Então, quer dizer, por que não se faz isso? E eu digo com toda tranquilidade, até porque para quem está no interior do Estado, hoje um curso preparatório, ou melhor, o preparatório, mas todas as fases do concurso para incluir na Brigada Militar no Estado do Rio Grande do Sul, para quem mora no interior, oscila em R$3.000. Qual a família hoje que tem a condição de aportar R$3.000 para que o filho, para que a filha possa fazer um concurso? Um concurso cada vez mais concorrido e com algo em torno de 30 mil candidatos para muitas vezes 1.000, 2.000, 3.000 vagas. O investimento é muito caro. E 50% desse recurso, próximo de 50% desse recurso, é a habilitação, que depois passa a não ter necessidade nenhuma. Então, por que a gente está dizendo isso? Porque a gente tem a clareza que também quer mudanças internas. Nós temos a clareza e, mais do que isso, nós temos a coragem de dizer isso. Nós temos a coragem de compartilhar com todos nós, porque todos nós somos a sociedade. Eu tenho interesse nisso, minha família tem interesse nisso, todos nós temos interesse nisso, a associação que é aqui também tem interesse nisso, a associação que está presente em 35 cidades também tem interesse nisso, a Associação Nacional de Praças também tem interesse nisso, a Federação das Associações Independentes também tem interesse nisso. Então, nós também queremos mudança interna, nós queremos oxigenação interna, nós não queremos mais que um policial aqui de Pelotas tenha que ir para Santa Maria para fazer curso de sargento, se nós temos aqui instituições habilitadas para receberem esse curso. Nós não queremos mais um curso onde o policial tem que ficar até as 3, 4 horas da manhã fazendo plantão. Não, 3, 4 horas da manhã, o ser humano foi feito para dormir, ele tem que estar descansando, ele é aluno, ele está aprendendo, ele tem que se qualificar, o curso é de qualificação. Não existe nenhuma faculdade no mundo onde o pessoal tenha que estar 3, 4 horas da manhã estudando, a não ser que tenham faculdades, parece que tem em São Paulo, faculdade de madrugada. Mas, afora isso, esse aluno, nesse momento, ou ele está estudando por opção dele, e eu tive que fazer isso muito durante o período em que estava na ativa, ou que, no período de faculdade, mas afora isso é inadmissível. Então nós queremos também, nós também pagamos o preço. Hoje eu pago com a minha saúde. Quem viu os dias que eu passei no hospital, muitos dos meus amigos, e o amigo era um dos que estava lá, e os amigos me cuidaram, quem viu o jeito que eu entrei no hospital e o jeito que eu saí. Hoje eu consigo caminhar, por muitos dias eu não consegui caminhar. Alguns dias eu não consegui nem falar. Então, se tem alguém que paga o preço de querer uma mudança na segurança pública, de querer uma mudança na própria instituição onde trabalha, somos nós. E pagamos o preço disso. Batamos de frente para mudar. Quando fizemos a reivindicação salarial, nós mesmos vamos à rua reivindicar as nossas condições de trabalho e de salário. E quem se locupleta com os nossos ganhos, muitas vezes abre os procedimentos contra nós. E nós temos a coragem de ir lá lutar para querer uma transformação, uma oxigenação. Até porque defendemos que quem luta corre o risco de morrer. Agora, quem não luta já está morto. Então, nós não temos nenhuma preocupação em ter que responder para nenhum órgão, muito menos tentamos, de alguma forma, calar ninguém. Não é esse o objetivo. Mais uma vez, coloco esse espaço aqui à disposição de quem quer que seja. Vamos a um breve intervalo, Birinha. E Anderson, para a gente poder ouvir os nossos telespectadores que querem nos falar fora do ar comigo e com o André, doutor André,
Vamos tomar uma aguinha também e a gente volta em seguida então com mais um bloco do programa Segurança e Debate. Lembrando sempre que de noite a gente não conversa com estranho e antes de atravessar a rua devemos sempre procurar olhar para os dois lados. Depois, como eu disse, vamos ler na íntegra aqui o documento que veio do Ministério Público do Estado do Rio Grande do Sul e vamos ver também algumas imagens do nosso ponto de vista, né, as imagens que não foram mostradas até hoje, inclusive umas imagens posterior à prisão dos policiais. Aí vamos ver como é que a sociedade se posiciona. Né? Nós queremos mostrar essas imagens, vamos ver como é que o senhor e a senhora vai entender e vai ver essas imagens. São imagens chocantes. São imagens chocantes. Mas vamos mostrar depois do nosso apoio cultural. Forever young. Do you really wanna live forever?
Muito bem, estamos de volta com mais um bloco do programa Segurança em Debate. Hoje é 2 de outubro, uma quinta-feira, um pouco frio, são 21h45. Nós queremos agradecer também a você que está assistindo o programa no domingo, né, nos dando a honra de assistir o programa no domingo. Nesse momento nós deveríamos estar em pleno pleito eleitoral e daqui a alguns minutos, algumas horas, estaremos sabendo quem será, ou se teremos, quem será o novo governador ou governadora do Rio Grande do Sul, ou se teremos um segundo turno no Rio Grande do Sul, nos demais estados, e ao mesmo tempo, quem será ou o nosso presidente ou a nossa presidente, ou se teremos também um segundo turno para a presidência da República. Se você não votou ainda, tenha calma, vá com tranquilidade, obedeça à lei. Se você já está assistindo na quarta-feira, já sabe, né, os resultados das eleições, né, e estará se preparando aí para o seu futuro, se você estava, ou se você votou, ou se você não votou. Se você não votou, perdeu uma oportunidade, porque é o momento da democracia, né, nós lutamos tanto por isso, temos que aproveitar. Alguns servidores hoje não estão nessa condição, algumas pessoas também não estão tendo essa possibilidade, porque estão doentes, porque estão ausentes do seu domicílio eleitoral, inclusive. Doutor André, o senhor que é da Comissão de Direitos Humanos, a ANASPRA, tem defendido, e aqui nós começaremos a fazer também essa defesa no Rio Grande do Sul, para que os policiais e bombeiros militares, mas principalmente os servidores da segurança, no dia das eleições, no dia das eleições, sejam elas em primeiro turno, primeiro e segundo turno, que eles estejam escalados, né, nos seus domicílios eleitorais. É inadmissível que nos dias de hoje, policiais, profissionais, bombeiros, militares também, no dia das eleições, eles não estejam no seu domicílio eleitoral, tem que estar justificando, é inadmissível isso. Por que a gente diz isso? Porque o Estado brasileiro sempre alega a questão de recursos. Se esse policial estiver na cidade A e ele estiver aqui para a cidade B, o Estado tem que pagar a diária. Mas veja bem, se tiver um jogo aqui na cidade, já aconteceu isso, de proporções que muitas vezes se dá essa proporção que não é, né? Porque a torcida do Brasil, do Pelotas, do Farroupilha, são pessoas, o cidadão de Pelotas, são pessoas educadas. Já tivemos um fato lamentável aqui, já, mas foi passado. Isso não é regra, isso foi exceção. Mas nós tivemos casos aqui onde foi preciso, segundo os entendidos, vir o boy de Santa Maria para fazer a segurança num jogo aqui. Ora, mas se vem um boy de Santa Maria para trabalhar num jogo e tem dinheiro para diária, como é que não tem dinheiro para diária para que o policial pudesse, então, trabalhar no seu domicílio eleitoral? Acredito que para ele seria uma satisfação, seria uma nova experiência, não é? E ele também poderia exercitar o seu direito de cidadão livre, né? De cidadão sujeito de direito, podendo exercer minimamente o seu direito, que é o de votar. Então, eu acredito que seria até interessante de instigar isso. Bom, nós fizemos um momento eletrônico, né? O sistema é eletrônico, então vamos fazer isso, vamos fazer o mais prático. O policial que está em Porto Alegre, domicílio eleitoral em Pelotas, ele vem aqui, trabalha nesse dia em Pelotas e vota. Depois volta para a sua unidade de origem. Isso não é nada absurdo. Acontece em eventos, né? Já tivemos muitas vezes movimentos sociais. Aqui, eu já fui trabalhar em Bagé, cheguei para trabalhar em Pelotas, no calçadão, estava escalado de tarde de serviço no calçadão, disseram, tu entra em forma que tu vai para Bagé. Mas como que eu vou para Bagé? Não, tu vai para Bagé. Na época eu era solteiro, morava sozinho, e fui assim, daquele jeito que fui. Tá, mas quantos dias eu vou ficar em Bagé? Tu vai ficar 4 dias, no máximo, em Bagé. Fiquei 17 dias em Bagé. 17 dias em Bagé, só com a farda do corpo. Com a mesma farda eu fiquei 17 dias. Claro que fui trocando, o pessoal foi me emprestando. Até cueca o pessoal teve que me emprestar, porque eu não tinha. Né? Desculpa o senhor e a senhora que está em casa, mas isso é um fato. Então é lamentável que hoje policiais e bombeiros militares, profissionais de segurança, no dia do exercício da sua cidadania plena, que é o do voto, de escolher o novo governante, o de manter ou de trocar, enfim, que ele não possa exercer esse direito. É lamentável. A ANASPRA, a Associação Nacional de Praças, está defendendo uma alteração na legislação e nós aqui no Rio Grande do Sul vamos começar a fazer esse bom debate também. Mandar um abraço para a dona Zuleika, ela que tem
né, os seus mais de 50 anos, que assiste o programa Segurança e Debate, todas as leis, que eu também já estou chegando aos 50, com muito orgulho. Mandar um abraço para a senhora que tem o telefone final 9554, dizer que nós estamos lhe brindando, por a senhora estar sempre assistindo no programa Segurança e Debate, com uma caneca da associação. E já aproveito para dizer que nós temos mais duas canecas, e duas camisas iguais a essa, de Justiça e Liberdade, para sortear hoje, para quem ligar para o programa Segurança e Debate, 3229-3329, ou mandar uma mensagem para o 9166-7985. São 21 horas e 50 minutos, ainda tem tempo, temos mais 40 minutos de programa, então ligue para cá, 3229-3329, ou manda uma mensagem, 9166-7985. Para aqueles que estão assistindo a reprise no domingo, e para aqueles que estão assistindo a reprise na quarta-feira, também vamos criar o mesmo critério. Você que está assistindo no domingo, você que está assistindo na quarta-feira, tanto no domingo quanto na quarta, também vamos sortear duas canecas para o domingo, duas camisas, duas canecas para a quarta e duas camisas também para a quarta. Então, para a gente poder fazer isso, porque é algo que para nós sempre foi muito debatido, entre nós sempre foi muito debatido, né? Você acaba muitas vezes não aproveitando os momentos, porque está escalado, né? Nem todo policial, quando se faz uma festa, muitas vezes na associação, olha, não veio o João Domingues, não veio porque estava de serviço, sempre alguém tem que estar de serviço. Mandar um abraço também para os nossos colegas que, se por acaso estão de serviço, mandar um grande abraço também. Doutor, essa questão do voto, qual é o seu entendimento? Eu sempre falo isso, né? Porque tem certas coisas que acontecem na vida da gente que nos marcam muito, né? Eu, quando ingressei na Brigada em 85, em pleno regime militar ainda, a primeira coisa que fizeram foi apreender meu título de eleitor. E aí, aquilo ali, porque eu tinha pouca noção ainda do que era o regime militar, né? E o argumento que me disseram é que a lei não permitia que soldados e cabos votassem, né? Então, aquilo ali foi uma coisa que me deixou muito frustrado, né? E agora, recentemente, já em 2010, eu tive uma experiência também que me deixou muito entristecido, por estar já no momento em que o país vive um momento de democracia, onde o direito ao voto é reconhecido para todas as pessoas, né? Eu fiquei chocado no momento que eu estava em Santa Maria, preparado para deslocar para Pelotas, para poder votar no segundo turno das eleições. E aí recebemos, todo o nosso pelotão recebeu a informação de que não seria possível, né? E aí, claro, a gente compreendeu, porque eu imaginava que seríamos utilizados no policiamento da cidade para ajudar para que a situação acontecesse dentro da normalidade. Mas não foi isso que aconteceu. Eu fiquei, naquele dia, de plantão de um alojamento. Então eu não pude exercer o direito de votar para ficar guarnecendo um alojamento. Então é uma coisa totalmente sem sentido, né? E para a gente que já tem muito tempo de serviço, muito tempo de atividade, a gente já tem uma consciência amadurecida, isso é uma coisa que tu não consegue entender e não consegue aceitar. Então essa questão de garantir o direito ao voto do policial, ela é uma coisa importantíssima. Temos que brigar por isso, isso tem que ser realmente um objetivo da Associação Nacional de Praças, porque o policial hoje, ele vem, o policial militar, o militar, né, ele vem hoje despertando essa consciência política. Ele tem percebido que o seu voto, ele é importante para mudar determinadas questões, inclusive da parte de segurança pública. Ele vem despertando essa consciência. Tanto que hoje tu vê vários colegas apoiando candidatos, indo às ruas, né? Inclusive os candidatos, muitos candidatos perceberam essa força, a organização dos militares, utilizam bastante isso, né? Só que infelizmente ainda não se conseguiu aquela organização por parte dos militares para utilizar essa força, para que essa força, essa organização, repercuta depois para a classe em geral. Mas isso é um processo que demora um certo tempo. Mas os policiais despertaram para isso, né? E tu garantir o direito para que eles exerçam esse direito ao voto é muito importante, é importantíssimo. Porque senão a gente vai se deparar com situações onde esse direito ele é tolhido por outros
por outros objetivos, né? É, inclusive, nós temos um colega, e o amigo conhece muito bem, o Sargento Aragão, do Tocantins. Conheço. Que ele, em todas as suas falas, ele sempre que tem a oportunidade, principalmente de se expressar em público, não só nas reuniões da NASPRA, mas em público, ele sempre fala algo que é estarrecedor, mas ele é exatamente assim. Eu quero que aqueles que estão em casa não se ofendam com o que eu vou falar. Mas isso é o que era. É o que era, é histórico e... Pode-se pensar se não tem ainda um pouco disso, não tem um pouco do resquício disso. Quem não votava nesse país? O pobre, a puta, o preto e as praças. As praças, né? Então, as praças militares das Forças Armadas, das polícias, dos bombeiros, não votavam nesse país. Os negros, né? Na época, os pretos. As prostitutas, né, conhecidas na época como putas. Né, então, é lamentável que isso acontecesse no nosso país. Mas se deixar certas forças aí voltarem a se estabelecer, né, sejam elas, sei lá, não vou falar porque o momento não me permite, mas os praças das polícias voltarão a não votar. Isso pode acontecer a qualquer momento. E nós temos que estar atentos e as entidades estão. Mandar um abraço aí para o Cláudio Nilman, né, ele que é nosso colega da reserva da Brigada Militar, nosso grande amigo também, um lutador que sempre nas causas dos nossos direitos, sempre esteve ao nosso lado. Também a sua esposa Nilza Nilman, que também sempre uma grande companheira, aí, seja nos momentos de festa e também nos momentos de luta. E a Nilza sempre esteve junto com a gente. Mandar um abraço para o Sérgio e para a dona Eva, eles que moram lá na Coab. Então, um abraço para o Sérgio, também um grande amigo, sempre esteve ao nosso lado nas grandes lutas, grandes batalhas. E tenho certeza que no futuro também estaremos juntos. Amanhã teremos um grande evento, mas infelizmente não vou poder participar, nem eu nem a minha família. E também para a dona Eva, né? Ela que é uma grande amiga nossa, há muito tempo nos ajudou muito no projeto Fazendo Arte. Eva, que é uma educadora, né? E eu tive a oportunidade, certa vez, de falar para os professores, né? Muito do que nós devemos hoje, devemos aos professores. Os professores também, num passado, por uma questão de educação, deseducação, nós não vamos entrar no mérito desse debate, mas o professor também sempre foi aquele que fez a disciplina dentro da sala de aula, né? O professor usou a palmatória, o professor usou o milho, o professor mandava fazer o tema, vou escrever 200 vezes. Hoje o professor está acuado, está apanhando na sala de aula. Né? Ninguém mais quer ser professor nesse país, até porque não tem a valorização, seja ela salarial, de estrutura. Né? Então, a todos os professores, esse país deve muito aos professores. Esse país deveria investir muito mais em educação e valorizar, principalmente, aquele que está na sala de aula, valorizar os servidores das escolas, mas isso não acontece. Então, a nossa homenagem, Eva, te homenageando aqui, a gente homenageia também a todos os professores e professoras, muitas delas, né, hoje estão policiais militares, são policiais militares ou agentes da segurança, profissionais de segurança e também são professores, né, como é o seu caso, é um policial, um advogado e também é professor, né, temos o colega Beltrame, que era professor antes de ser policial, né, nosso doutor, bacharel em direito Beltrame, então nós temos várias experiências, nós temos a experiência do Felipe, né, que era policial e agora é professor, optou pela profissão de professor. Outro dia eu conversava com o Osmar Renato Brito Furtado, grande professor da Escola Técnica Federal de Pelotas, do IFSU, que foi meu professor de polícia, e outro dia ele, num debate, falava que tinha sido professor, e uma pessoa lá ficou estarrecida, mas como tu foi policial? E agora tu é professor? Parece que o policial é um bicho-papão, ou o professor é aquela pessoa que não devemos dar atenção devida. Sim, esse país deve muito aos professores e às professoras. Então, a todos eles e a todas elas, o nosso agradecimento por tudo que fazem por nós. Eu tenho orgulho de ter tido uma boa educação com as professoras, algumas delas têm vivido dentro da casa e aprendido muito dentro da minha período de juventude. Meu amigo também foi professor, antes de entrar para a brigada. Foi professor. Muita gente não sabe disso, até muitos brigadianos não sabem que o amigo foi professor antes de entrar para a brigada. Eu tive sempre a minha mãe, né, ela licionou também, né, então ela sempre eu peguei muita coisa dela, essa formação de estudar, de ler, é uma coisa que eu herdei dela, né. Então, eu, antes de entrar para a brigada, eu lecionei, dava aula para adolescentes, né, a maior parte era adolescentes envolvidos
em situação de risco, né? Então, aquilo ali foi muito gratificante, me preparou bastante para essa jornada depois na brigada. E agora eu lembrava, quando falava da situação difícil que os professores enfrentam na sala de aula, né? Eu lembrei de uma situação agora próximo de terminar o meu tempo de serviço. É uma situação que ela é praticamente seria de rir se não fosse trágica, né? Mas nós fomos chamados a uma escola ali da Sanga Funda, uma escola que tem na Sanga Funda, pela diretora da escola, isso no horário da noite, para atender uma ocorrência. Aí chegando lá, a ocorrência que estava posta lá era o seguinte: uma aluna foi chamada ao quadro pelo professor para escrever uma palavra. E aí ela trocou o que seria um C, ela utilizou um S. E aí ele corrigiu a aluna. Ela não gostou de ter sido corrigida na frente dos colegas, sentou na classe, pegou o celular, ligou, acionou um grupo de adolescentes que vieram até a escola e ameaçaram o professor com armas. Então, uma situação completamente absurda, né? Por ter sido advertida na sala de aula, e ela acionou uma gangue para vir esperar o professor na saída. Então, para a gente ver o drama que é de selecionar nas escolas, né? É uma situação completamente difícil, assim. É verdade. Então, a gente quer, mais uma vez, parabenizar aí a todos os nossos professores e professoras, né? Aqueles que foram meus professores lá no básico e agora, posteriormente, na faculdade, aqueles que estão sendo hoje meus professores na pós-graduação, em que pese não morarem em Pelotas nem mesmo nesse estado. Então, Anderson, se estiver no ponto aí, se puder botar as imagens lá de Jaguarão, enquanto isso eu vou ler esse ofício, o 182-2014, que veio da Subprocuradoria Geral de Justiça para Assuntos Institucionais, do Ministério Público do Estado do Rio Grande do Sul. Não sei, Anderson e Belinha, se está no ponto as imagens. Então, temos aí as imagens, o áudio está para mim. Vamos ler o documento, então. Ao senhor João Carlos Goulart Domingues, Associação de Cabos e Soldados Policiais Militares, João Adalto do Rosário. Rua Dom Pedro II, número 1057, CEP 96010-300, Pelotas, Rio Grande do Sul. Assunto: prisão preventiva de policiais militares em Jaguarão. Senhor Presidente, o Ministério Público do Estado do Rio Grande do Sul, em resposta ao documento encaminhado à promotora de justiça de Jaguarão, doutora Cláudia Ferraz Rodrigues Pegoraro, esclarece à Comissão de Direitos Humanos da Associação de Cabos Soldados João Adalto Rosário que a prisão provisória dos policiais militares está respaldada por decisão do Poder Judiciário, devendo ser atacada pelos interessados na via competente. 2. Neste contexto de normalidade, é que devem ser encaradas as questões corporativas, por mais veemente que se revelem. Mas isto, porém, não autoriza qualquer tentativa de intimidação do Ministério Público perante outras instituições, com ameaças de responsabilização de um de seus membros, que, diga-se de passagem, está fielmente cumprindo sua função institucional e conta com o apoio irrestrito da sua chefia institucional. Pelo contrário, mas reforçam todas as providências ministeriais para afastar o risco de impunidade, o que seria inadmissível à cidadania gaúcha. 4. Lado outro, quando as providências solicitadas pela referida comissão, sabe Vossa Senhoria que a prestação de segurança pública é dever do Estado do Rio Grande do Sul, por intermédio de seus órgãos policiais, cabendo ao Ministério Público garantir o respeito por parte de seus agentes públicos, à legislação penal e aos direitos assegurados na Constituição Federal. 5. Igualmente, eventual apoio psicológico e assistencial dos familiares e dependentes dos policiais poderá ser buscado junto ao Conselho Municipal de Assistência Social de Jaguarão. 6. Fique certo, por fim, que o Ministério Público continuará à disposição para todo e qualquer diálogo visando conferir transparência e consciência à persecução penal, aliás, em consonância com as suas funções constitucionais. Atenciosamente, Marcelo Lemes Dornelos,
Subprocurador-Geral de Justiça para Assuntos Institucionais. Então, esse foi o documento que nós recebemos do Ministério Público. Se puder cortar para mim, Birinha. Esse foi o documento que nós recebemos do Ministério Público do Estado do Rio Grande do Sul. Então, em respeito ao Ministério Público e em respeito aos nossos telespectadores, nós estamos providenciando uma resposta ao Ministério Público, a este documento, às outras instituições citadas no documento, e tão logo tenhamos esse documento e os documentos que serão encaminhados ou que já foram encaminhados às outras instituições citadas aqui, nós vamos ler novamente nesse programa. Por que isso? Sob pena de eu falar algo aqui que não consiga colocar no papel. E sob pena de que, em não estando no papel, eu não possa ser cobrado. Eu não possa ser cobrado por aquilo que estou falando. Porque antes de cobrar dos outros, eu sempre cobro de mim. Porque foram várias e várias vezes que eu me acordei 1, 2, 3, 4, 5, 6 horas da manhã, 7 horas da manhã, atravessei esse estado, atravessei esse país para ajudar aqueles que ajudam e que colocam a sua vida em risco. Então, em respeito a estes também e os associados da Associação de Cabos Soldados, que estão em 35 cidades do Rio Grande do Sul, e por trabalharmos na única instituição de Estado que está presente nos 497 municípios do Rio Grande do Sul, porque as demais não estão, a única que está é a Polícia Militar Gaúcha, nós estaremos, então, providenciando um documento, e já estamos fazendo, mas tão logo ele seja pronto, nós vamos ler aqui também na íntegra o documento que estaremos encaminhando para o Ministério Público do Estado do Rio Grande do Sul e também para as outras instituições, dentre elas a própria Polícia Militar Gaúcho. Então, mais uma vez, o nosso agradecimento ao Ministério Público e tenho certeza que outros documentos encaminhados ao Ministério Público também terão a mesma rapidez na resposta. E agradeço também porque mandaram a resposta, inclusive, para o meu e-mail particular. Então, do meu e-mail particular, também responderei o documento à altura. Doutor André, vamos seguir nesse debate agora já mostrando, se o Anderson puder mostrar aí as imagens, né, as imagens que aconteceram, de um fato que aconteceu posterior à prisão dos policiais, e que muito nos assusta. Em que pese não assustar algumas pessoas que deveriam de estar assustadas, nós queremos mostrar essas imagens. São imagens fortes, né, mas elas precisam ser mostradas. Nenhum órgão de imprensa mostrou até agora. Nós vamos mostrar aqui pela primeira vez para que a sociedade de Pelotas, né, que viu algumas imagens, que se posicionou, e isso é bom que se posicione, mas que saiba e que veja a partir da nossa posição também, a posição que defende os profissionais de segurança pública e seus familiares, a nossa Comissão de Direitos Humanos. Então, se o Anderson puder botar as imagens aí de um fato lamentável que aconteceu. Birinha me pede um minutinho. Quero mais uma vez dizer aos nossos telespectadores que liguem para cá, 3229-3329, ou 9166-7985, para concorrer a duas camisas como esta, da Justiça e Liberdade, da Comissão de Direitos Humanos da Associação, concorrer também a duas canecas de algum dos projetos da Associação. Nós temos o projeto Fazendo Arte, temos o projeto Chutando as Drogas, temos o projeto Ronda Brigadiana de Amigos e temos o projeto Verde. E temos o projeto Chutando as Drogas. São todos projetos da Associação, algumas delas em parceria com outras instituições de Estado e também com a iniciativa privada. Então, agradecer mais uma vez a todas as pessoas que, de uma forma ou de outra, colaboram. Quero dizer para a sociedade aqui, prestar contas também de que a moto da Ação Entre Amigos que nós fizemos, que foi um sorteio realizado agora pela Loteria Federal do sábado, já tem o ganhador, né? O ganhador é da cidade de... O Anderson vai me socorrer ali, o nome da cidade onde foi, Guaporé, da cidade de Guaporé. Então foi uma empresa de Guaporé, o empresário Dr. Alex, né, o senhor Alex, melhor dizendo. Então o Alex, a empresa de Guaporé, nós vamos trazer os dados depois, e a entrega será aqui na cidade de Pelotas na terça-feira. Então terça-feira nós vamos fazer a entrega da moto. Então, ali, ó, suspeitos jogaram ácido nos animais de estimação dos PMs, além de terem feito sexo com os cachorrinhos da casa, né, do policial. Esse aí foi um fato que aconteceu já com os policiais presos, né? Talvez algumas pessoas não entendam, mas eu, na minha ignorância, na minha pouca experiência de 26 anos de polícia, entendo como mais uma demonstração, né, de represália aos policiais. Eu posso estar enganado, eu talvez esteja enganado, são apenas 26 anos de profissão, né? É um pouco tempo, mas isso foi o que aconteceu, doutor André. Posteriormente, já com os policiais presos, né? Jogaram um ácido no cavalo de um dos policiais presos.
será que foi ele? Acho que não foi ele, porque ele estava preso. Né? Nem seria masoquista o suficiente para fazer isso, do pouco que eu conheço. Mas a gente pode, talvez, pensar, né, quem possa ter sido. Né? Então, isso que fizeram, o animal não tem nada que ver com a situação. Né? O animal não tem nada que ver com essa situação. E isso que aconteceu. Isso aí é o cavalo de propriedade de um dos policiais que está, infelizmente, ainda continua preso. Né? Nesse momento, do fato acontecido, ele estava preso ainda na cidade de Jaguarão. E algumas pessoas fizeram isso. Jogaram ácido no cavalo, como se ele tivesse a culpa de alguma coisa. Mas essas pessoas que fizeram isso não são um perigo para a sociedade. Eles podem estar livres. Livres. Não sei nem o que comentar diante das imagens que são fortes, né? E até eu tenho que tomar alguns cuidados para não me comprometer aqui em relação a esse processo que está em andamento, né? Mas uma coisa que eu gostaria de dizer é que essa questão da prisão preventiva dos policiais, o fato de prender preventivamente um policial não é a mesma coisa que acontece com um criminoso comum, que pode, apesar dos pesares, permanecer próximo dos seus familiares. As prisões para os militares são em Porto Alegre, né, onde lá existe um presídio militar. Um presídio militar que também ele é bastante questionado em relação a garantia dos direitos humanos dos policiais que ficam presos naquele local. Nós temos o grande problema, né, um dos temas que sempre vem à tona nesses momentos é a questão de ser militar, a questão militar, e o militar ele fica sujeito a uma legislação especial, uma legislação específica, que é o Código Penal Militar e o Código de Processo Penal Militar, que são estatutos que não vêm sofrendo reforma. Apesar de nós termos uma Constituição desde 88, esses códigos não sofreram uma atualização. Então, aqueles direitos que são garantidos para os presos comuns não são garantidos para os presos militares. A progressão de regime, por exemplo? Progressão de regime não é garantida para o policial militar. Para que se consiga buscar uma progressão de regime, tem que se ir até o Supremo Tribunal Federal e provocar. Então, são questões, porque lá no Supremo Tribunal Federal, o entendimento é de que os direitos que são garantidos para todos os indivíduos também são garantidos para os militares. Só que nas esferas de primeira instância e no Tribunal Militar, não é esse o entendimento. Então tem que ser buscado, isso tem que ser provocado. Enquanto isso não acontece, o policial fica lá sujeito a essas situações que são de total indignidade. Eu percebo isso e eu estou correndo esse risco. Né? Eu estou correndo esse risco de, ao cabo desse processo administrativo disciplinar que eu estou respondendo, por ter dado uma entrevista, da prisão de uma outra entrevista, eu corro o risco de ficar 4 meses preso no presídio militar em Porto Alegre, longe da minha família, longe aqui do Segurança Debate, dos amigos. Quero aproveitar e mandar um abraço para a dona Cleusa, mãe do tenente Renato, né? Ela mandou um abraço para nós, muito obrigado, dona Cleusa, ela que manifestou já hoje na associação o seu ponto de vista a respeito desse caso concreto. Mandar um abraço para o próprio tenente Renato, né? Um grande amigo, comandante da cidade de Pedrosório, uma pessoa sempre preocupada com segurança. E aqui quero dizer um fato assim concreto, né? Eu fiquei extremamente feliz de trabalhar com o tenente Renato, foi a primeira vez. E em algumas situações lá, quando tinha um problema com o policial ou tinha uma necessidade na rua que ele mesmo percebia, ele vai para a rua, ele trabalha junto, né? É um policial de ponta, então a gente fica extremamente contente de trabalhar com uma pessoa extremamente preocupada com com o próprio efetivo, né? Ele deu uma oxigenada lá que precisava, e também com a preocupação com a sociedade, com a organização, né? Com a interlocução com a sociedade ali de Pedrosório e de Pedrosório e Cerrito, porque Pedrosório é o pelotão e Cerrito é o GPM. Então, mais uma vez, ao tenente Renato, eu parabéns e tenho certeza que o efetivo está extremamente contente com o seu comando e aproveite as férias, né, que estão acontecendo aí. Então, eu queria mais uma vez esclarecer isso. Eu corro esse risco também de estar 4 meses preso. Então, o presídio militar não quer dizer que seja para quem é um policial militar totalmente desviado de conduta. O desvio de conduta do militar pode ter sido esse que eu fui acusado e, infelizmente, fui condenado, né? Eu
continuo entendendo, e a nossa defesa ainda continua sendo feita, e eu fui preso porque a nossa defesa foi considerada intempestiva. E nós sabemos que não foi intempestiva, a defesa foi dentro do tempo, porque uma das maiores preocupações de qualquer advogado sempre é a questão relativa ao tempo, que se chama-se tempestividade, né? E a minha defesa foi considerada intempestiva, é algo que a gente ainda está discutindo, mas tinha que ser preso, eu fui preso. Bom, quem vai pagar o preço disso depois de ter feito ou ordenado a minha execução? Bom, aí é uma outra esfera que também a gente não vai debater nesse programa, mas o dia que for feito isso, a gente vai fazer, e aí eu vou dar todas as satisfações, como sempre dei aqui. Estamos trabalhando para isso. Exatamente. Quem sabe no futuro nós não teremos aí, ou talvez fosse o caso de uma reconvenção, né? Quando aquele que é o autor se torna réu. E aí o Estado que se defenda, ou aqueles que defendem o Estado, que o façam. E uma coisa, Luiz, não te interrompendo, assim, que eu acho importante que a gente pontuar, é que o trabalho que a gente desenvolve, ele não é um trabalho contra a instituição Brigada Militar. Isso jamais a gente trabalharia para tentar destruir uma instituição centenária como a nossa Brigada, que a gente ama, né? Pelo menos eu tenho muita paixão pela Brigada. Quando eu vejo o desfile agora da Brigada, eu me emociono, né? Sempre me emociono. Quando eu escuto o hino da Brigada, eu me emociono, né? Eu sinto muita paixão pela Brigada Militar. Então, essa luta que a gente faz é justamente para buscar para que a Brigada, alguns setores da Brigada que não estão ajustados com a Constituição, eles se alinham à Constituição, garantam os direitos dos policiais, porque os nossos policiais hoje, eles comparando com os policiais, com as outras polícias do Brasil, são os que eu entendo os mais qualificados, né? Nós temos o melhor efetivo de policiais do Brasil, na minha opinião, em termos de qualificação, em termos de ser humano, né? Então, essas pessoas que dão, que se entregam, que fazem esse serviço, muitas vezes sem as mínimas condições para trabalhar, como tu disse no início do programa, um policial sozinho numa cidade, né? Sozinho numa localidade, e ele vai ter que dar conta das ocorrências que vierem até ele, porque ele representa ali a instituição. Então ele... Ali ele é o policial, ali ele é o médico, ali ele é o doutor, ele é o pai de família, ele tem a sensibilidade de uma mãe, ali ele decide, que nem um juiz, ele decide, que nem um promotor, ali ele é a autoridade, ele é o prefeito, ele é o vereador, ele é tudo numa cidade. Porque os outros órgãos, todos eles, fim de semana, param. Feriado não tem ninguém, e que bom, né? E a polícia talvez um dia tenha que ser assim também, em outros países é assim. E aqui a gente tem que começar a sopesar isso, né? Se vale a pena ainda continuar como sendo assim. Talvez seja essa a consideração que a gente está precisando. Talvez se um dia não tivermos a Brigada Militar na rua, para ver o que vai acontecer. E se um dia isso acontecer? Exato. Será que não vai tocar o caos? Então, quando dá o problema, a primeira coisa que a gente pensa é na polícia. Passado, em Deus e na polícia. Passado o problema, a gente esquece de Deus e amaldiçoa a polícia. Assim funciona a coisa. Desculpa, eu fiz um corte na sua fala. E tu tem que pensar, nas pressões a que estão submetidos esses policiais, né? O que passam as famílias. A segunda profissão mais estressante do mundo. Então, não precisa dizer mais nada. E até o telespectador ali pode acompanhar que eu fico um pouco com a cabeça de lado, né? Isso aqui são resquícios da atividade. Quando a gente trabalhava na rua, né, logo que a criminalidade começou a aumentar na cidade, começaram a ter trocas de tiros com as polícias, né, com a polícia, a gente teve que apelar para um recurso que na época era fabricar o nosso colete à prova de bala. Então aí a gente ia nos hospitais, pegava aquelas chapas de raio-x, né? Sim. E montava os coletes. Só que para que tu pudesse ter uma proteção efetiva contra um disparo de 38, tu tinha que juntar muitas chapas, né? Então, e aqui agradecer. Aquilo ali era extremamente. Aproveitar e agradecer também, já aqui, né? A Santa Casa de Pelotas, a Beneficência Portuguesa, aos institutos de radiologia. Que forneciam gratuitamente. Reservavam para os policiais. Olha, isso aqui, os policiais vão vir buscar isso aqui, né? Então a gente buscava, juntava. Doutor, isso nos dá uma possibilidade de fazer aqui uma fala interessante. Por que que nós temos o conhecimento? E por que que a gente se manifestou há pouco tempo atrás e não fomos bem compreendidos, e aqui é uma oportunidade ímpar de falar, do colete vencido.
Porque nós viemos dessa pré-história. Exatamente. Isso é pré-histórico, mas nós viemos dessa pré-história aí. A gente usava esses recursos, né? Então, isso aí são coisas que partem do policial, e tu vê por essas ações o comprometimento, o grau de comprometimento do policial com a segurança pública. Então, tem muitos policiais que trabalham na camiseta, como se diz, né? Às vezes doente, às vezes estressado, às vezes cansado, mas ele está sempre ali disposto, e quando surgir, quando o cidadão precisar, ele vai estar à posse e vai dar o recado. Então a gente tem uma preocupação muito grande com esses colegas, né? Porque a gente sabe das dificuldades que é ser policial. Não é uma coisa simples tu ser policial militar. E é uma coisa gratificante, é uma profissão gratificante, uma das mais estressantes do mundo, como tu falou, mas talvez uma das mais gratificantes que existe, né? Só que isso tem consequências para o policial. Então, o nosso trabalho é justamente para garantir que esse policial tenha um tratamento, para que ele tenha condições, boas condições, para que ele possa exercer a sua atividade. Então, nada contra a instituição, e sim pró-profissional. A nossa preocupação é essa. E garantir aquilo que é o mínimo, que são os direitos que estão previstos na Constituição para qualquer cidadão. Então, não é comum, as pessoas se surpreendem quando veem policiais brigarem ou lutarem, né, pelos seus direitos, os direitos humanos, os direitos que estão na Constituição. Porque o policial, na visão de muitos, ele está ali apenas para garantir direitos. Só que, muitas vezes, ele não tem esses direitos garantidos. E eu falo muito nessa atividade de atuando como advogado no meio policial, eu vejo muito o seguinte: o policial, se tu perguntar perguntar para ele sobre qualquer assunto relacionado a direitos do